Dando sequência aqui à jornada de podcasts do Encontro Nacional 2024 da Brint, eu estou agora com o Paul Raad, ele é diretor de produtos da WDC Network. Paul, obrigado a gente poder conversar. O assunto tem tudo a ver com a WDC, que é toda dinâmica em termos de ofertas para o, para o mercado. Né? Agradeço a sua participação. Tem bastante coisa para a gente conversar aqui hoje, não é isso? Claro, com certeza. Eu que agradeço pelo espaço. É sempre um prazer estar aqui junto contigo, junto da Brint. Tem muita coisa boa para falar então, e para a gente começar, quem está nos vendo, eu queria que a gente desse uma contextualizada Quem é a WDC, né? de, de onde vem a WDC, há quanto tempo está no mercado Eu já tive a, a oportunidade de gravar alguns papo fácil com a WDC Então eu, eu conheço, mas quem está nos vendo pode não estar Então dá uma, uma contextualizada que daí a gente vai mergulhar especificamente na nossa pauta Claro, bacana é, como diz o próprio Vanderlei lá, que é o nosso nosso CEO já deve ter conversado bastante Sim. com você, nós estamos na WDC 4.0. Ah, é? né? A WDC é, é, é um distribuidor que atua aí no mercado nacional e a gente também tem presença na Colômbia, América Latina e outros países, é, Estados Unidos também. Uh, a gente vem passando, como eu te falei desse 4.0, a gente vem passando por um processo de transformação. É, de não só entregar para os ISPs e para os demais canais de venda que a gente tem produtos, mas fazer uma migração para fazer um trabalho de soluções. É, então a gente passar a agregar a parte de serviços, é, olhar para um projeto não só com aquele determinado produto, mas com tudo aquilo que envolve o ecossistema que você tem ali é, em torno do ISP é muito grande. É, então a WDC vem passando por isso, está é, trazendo muita coisa nova aqui para Brint nessa linha de soluções. É, é, a, gente, a WDC nasceu, o nome da WDC, ao contrário do que muita gente pensa do Vanderlei, é Wireless Design Center. Né? Ah, é, então lá atrás a gente nasceu nesse mercado de wireless, quando os provedores ainda estavam na era do rádio, né, para prover a internet. Passamos por essa onda da, da fibra ótica. É, e hoje a gente está usando as outras duas letrinhas, que é a parte do Design Center. Para incrementar, trazendo de volta esse design center, para de fato se tornar um local que os ISPs possam olhar para soluções como um todo. Então, acho, que esse, esse é, acho que isso que eu destacaria nesse momento da WDC. A WDC tem muitos anos já, né? Sim, a gente está desde 2003 no é... mercado. Então a gente está aí. Anos, 20, pra 21, 21 para 22 anos. Maioridade. Maioridade, já conquistamos é. a maioridade. É. É, é, passando por todas as fases do ISP, como eu te comentei, né? É, não, com certeza. É O que me chamou a atenção da, nos contatos anteriores que eu tive com a WDC é exatamente esse. esse, esse, esse essa perseguição no bom sentido de, com, de compor soluções. Claro. Eu acho que é isso que meio que caracteriza, eu entendo. E é interessante você ter falado que a WDC 4.0, que pelo menos acho que a 2 e a 3. Ah, sim, Você já pegou. Eu peguei. Então, agora está na nova fase. Então, vamos já explicar para as pessoas, ou contar para as pessoas, o que é esse momento, essa virada que está acontecendo na WDC, né? que vocês sempre foram focados em solução, mas eu estou entendendo que vocês estão trabalhando de uma forma diferente agora. Vamos contar para as pessoas. Claro, isso. exato. É, como eu te disse, a gente passou por esse processo e vem passando por esse processo de crescimento dos ISPs. É, a parte, há cinco anos atrás a gente estava num momento de expansão, claro, os últimos três anos, dois anos a gente teve uma mudança, mas lá atrás esse mercado começou, passou por um processo de expansão muito grande. Então o ISP estava super é, envolvido em ter mais rede, em hum. construir rede para atender mais clientes, capilarizar, é, trazer mais base. É, eu acho que nos últimos dois anos a gente tem visto uma estabilização de mercado, como a gente tem visto até pelos próprios dados da Anatel, né? o número de adições líquidas de assinantes é, vem reduzindo. Eu acho que isso passa por um. isso é um desafio para todo mundo. Né? Não só para os ISPs, para nós como fornecedores, para os fabricantes. É, como a gente agrega, como eu levo mais soluções. Como eu aumento a receita que eu tenho com aquele cliente que já está dentro da minha base. A gente fala ainda da WDC, só para você ter uma ideia, a gente tem uma base aí de 8 milhões de ONUs vendidas ao longo desses anos. Puxa. Então a gente fala assim, claro que não é um para um, mas fazendo uma conta simples, a gente tem pelo menos 4 milhões de residências, claro que é através dos ISPs, que tem lá um equipamento nosso. Como que eu faço para agregar nessa mesma conta? Outros produtos, outros serviços, outras soluções dentro do cliente. É, e ainda nessa linha, é, usuário residencial, é, a gente sabe que é um usuário muito potencial e, e o momento do ESP passa por uma guerra de ticket, um roba monte aí, é, que a gente tem visto. É, então, a gente também tem soluções para esse mercado para agregar novos serviços dentro do B2C, mas principalmente dentro do B2B. Quando a gente olha para grandes empresas, você tem um mercado ali de canais, de integradores uhum. que prestam serviço. Quando a gente olha para, principalmente, PMEs, é, esse mercado está na mão dos provedores e tem uhum. uma baita oportunidade de explorar outras soluções, vender outras coisas que não só o link. E esse é o objetivo da WDC, que a gente está trazendo novos produtos, novas soluções para dentro do ISP, para ele ofertar isso para o cliente dele. É, não, porque a, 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 o que eu já... já... Presenciei da WDC, claro, primordialmente integrador de solução, Sim. mas de tempos para cá, talvez lá pelo 3.0 ou 2.0 ou 3.0, a WC 2030 3.0, vocês passaram a, a criar é, pacotes de solução. Eu vou uhum. dar um exemplo: se eu não me engano, não sei se foi no ano passado. Foi lançado um pacote de segurança. Uhum. Né? É uma das ofertas de segurança, Sim. uma série de. Que inclusive com a participação de vários fornecedores que são Exato. parceiros de vocês. Eu estou citando isso como um exemplo. E ah. aí eu já vou engatar isso com. A presença de vocês aqui na Brint, que eu estou entendendo que vocês estão fazendo coisas parecidas, mas para esse contexto, porque a WDC não atende só a ISP, ela atende claro. o mercado inteiro. Mas no contexto da Brint, o que, que vocês estão trazendo aqui estão mostrando até no estande no de vocês aqui? Claro. Não, legal você ter falado disso. A gente busca todo ano trazer novas soluções é, para o ISP, uma nova oportunidade de negócio que ele possa explorar dentro do canal de venda dele é, para esse ano, como você citou no passado o exemplo é, de segurança e aí segurança, tanto cibersegurança, que é um tema super né, super em alta, uma necessidade principalmente é, as pessoas ainda não têm tanto essa, essa noção disso, mas principalmente no usuário residencial você tem ali uma porta aberta para ataques, para vazamento de informações muito, muito grande então a gente tem soluções para isso é, é, tanto da parte de cibersegurança, como também na parte de segurança física, parte de cidade inteligente, então monitoramento, leitura, reconhecimento facial, leitura de placa, é, é, mapa de calor, circulação de, pe de pessoas. É, então a gente tem algumas soluções que a gente já trouxe no ano passado e esse ano a gente está reforçando isso. É, então uma das soluções que a gente está trazendo, por exemplo, é a parte de painel de LED. É, então, hoje o provedor ele, é um, ele, ele virou uma marca muito forte onde ele está. Né? É. Desde a cidade pequena, que ele é, tem muita relevância, porque muitas das cidades só tiveram informatização graças aos ISPs. Né? É, então, ele tem uma parte de mídia, de propaganda muito grande, que a gente, através do painel de LED, pode ter uma mídia mais exposta, mais atual, é, que faz com que. O cliente é, gere mais atração por aquilo, né? O cliente olha para um painel de LED muito diferente do que você olha para uma mídia estática, para um outdoor, Sim. né? É, então, uma das soluções que a gente está trazendo aqui é a parte de LED as a service. É, e tudo isso a gente quer simplificar a vida do, do ISP. É, então, muitas vezes, quando a gente lá atrás estava passando por esse processo, a gente assim, poxa, agora tem o painel de LED. Ótimo, legal. Putz, pô, como instala? Hum... Aonde ah. eu instalo? Como eu gerencio? Como é que funciona a mídia que eu vou rodar ali? Quem vai gerenciar isso para mim? Então, às vezes você trazia um produto, mas você não trazia a solução como um todo. Então, uma diferença que a gente está trazendo, por exemplo, nesse segmento para esse ano, é 100% do LED como serviço e isso engloba equipamento, instalação e gerenciamento do painel ao longo dos anos para o ISP. É... Então, a gente... esse é um dos exemplos do que a gente tem aqui. A gente está trazendo algumas soluções de cibersegurança também bem interessantes. Focadas no, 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 no ambiente do ESP? Focadas no ambiente do ESP, tanto para consumo dele, hum. como para que ele também seja um canal de venda ah. e ele possa atingir o B2B dele. Ah, então é isso que a gente está reforçando aqui com soluções de grandes parceiros. Que, aliás, abrindo um parênteses, das, acho que a primeira de todas as conversas que eu tive com a WDC. Casualmente com o Vanderlei Era vocês fazendo A parte de cloud uhum. né? Vocês tem uma oferta de cloud Que também a pessoa pode revender A cloud De uma certa maneira essa história das, das, Do cibersegurança com os ISPs Vai por um caminho parecido né Perfeito, claro é, A gente tem essa parte de cloud é, a gente vem já a gente tem hoje só para você ter uma ideia 18 data centers entregues Uau. para ISPs e a gente está entregando o décimo nono agora Uau. em Manaus que inclusive vai ser o maior data center da região norte do país é, é um data center nível certificado uh, redundância todos os padrões uh, mundiais estão sendo seguidos uh, e quando a gente visitou esses data centers a gente, no início, quando eles foram implantados, foi muito olhando para a infraestrutura própria do SP, para ter uma, uma solução melhor, já que, imagina que no data center do ISP está o coração da empresa, né? É. Então, os equipamentos ali que fazem, garantem a rede é, rodar. Quando a gente visitou eles, óbvio, a gente olhava muito mais para isso, de ter um ambiente seguro para os equipamentos do ISP. Ao longo do tempo, a gente foi vendo que isso não era só uma coisa para que ele usufruísse, mas para que ele rentabilizasse também ah. no B2B dele. Então, provendo cloud, provendo um colocation, provendo o ambiente que ele possa trazer o cliente, aquele cliente que ele provê link, para também provê outro serviço. Eu tá. entendi 100% o conceito. Quer dizer, vocês trazem a solução para o consumo do ISP ou para ele repassar para que ele possa monetizar aquilo. Perfeito, exato. Principalmente acho que nesse momento, acho que nos, nos, a gente vem falando disso há pelo menos cinco anos, de agregar novos serviços dentro do ISP. É, mas eu acho que nos últimos dois anos isso vem se materializando de uma forma mais forte. É, porque o ISP vem passando por esse momento de agregar, necessidade de agregar novos serviços, né? É. Eu ouvi muito isso em outras conversas que eu tive ao longo do dia de hoje. Que realmente aquele provedor raiz que só entrega a conexão, uhum. ele não sobrevive mais. Ele tem que colocar camadas de atratividade e serviço nele e isso ajuda. né? Perfeito. É, vou relembrar aqui uma coisa simples: o provedor, há cinco anos atrás, a gente contratava como cliente. É, chegava para você e falava assim: te dou Wi-Fi grátis. Hum. Ou seja, ele não era responsável por aquilo ser um bom serviço, por exemplo, hum. um níveis de cobertura ou não. Hoje, o cliente não tem um Wi-Fi, uma cobertura de Wi-Fi é, que a, o atende, cara, o cara troca de provedor. É. Então, passou a ser uma coisa que antes era opcional, virou uma coisa mínima porque o mercado foi se tornando mais exigente também, né? Puxa, você falou uma coisa que agora caiu a ficha para mim. É... Não vou citar nomes para não ferir claro. nenhum provedor, mas eu me lembro de provedores que instalavam o equipamento né, na casa da pessoa, é, tinha lá uma conexão via cabo boa, uhum. mas o Wi-Fi era péssimo. É. é péssimo, você passava uma parede e o Wi-Fi não funcionava direito. Ah, de, acho que a raciocínio na época era: bom, é de graça, o cara está tendo de graça ele que aproveite do jeito que é. Até hoje, o cabo eu estou te entregando. É, que era. ele achava que essa era o final uhum. do trabalho dele. E de fato, hoje eu vejo que os provedores, quando vão instalar os seus equipamentos nas casas das pessoas, já tem o Wi-Fi mais sofisticado. Porque a pessoa é leiga, ela fala: ah, se o Wi-Fi não está funcionando no segundo quarto, a, a, o provedor X é que é ruim, não é? só uma, Algo que se a pessoa comprasse ela, um roteadorzinho. Claro. Mas ninguém tem esse conhecimento, a obrigação de ter esse conhecimento de instalar um, um roteador novo só para resolver isso. Sim. A gente que é meio macaco velho de fazer Sim. essas coisas, só a gente faz. Sim. Mas o cliente comum não vai fazer. É, a gente fala muito é, que a necessidade do usuário, seja ele residencial, seja ele corporativo, não é mais nem de banda. Se você olhar hoje o nível de banda que é os suficiente. provedores entregam é mais do que suficiente. É. É ultra banda larga, é. é mais do que você precisa, mas a cobertura é. se tornou um item essencial. Então você pode até ter uma baita banda, se você não entrega a cobertura vai ter um problema. Então é, é, soluções de Wi-Fi, por exemplo, está dentro do nosso pacote é, do que a gente está trazendo aqui para a para os provedores. Ah, tá. Quer dizer, esse, então essa, essa melhoria na qualidade da conexão interna na casa do consumidor é algo que a WDC também pode colaborar com os provedores? Também pode colaborar. A gente tem algumas soluções, tanto para o B2C é, quanto para o próprio B2B, e principalmente soluções que facilitam também a vida do provedor, porque sempre foi um desafio isso pela questão de gerência. Como eu vou gerenciar o Wi-Fi na casa do cliente? É onde eu vou saber se está funcionando, se não está funcionando? Então, hoje a gente já tem algumas soluções que a gente está trazendo aqui para a Brint, onde você pode ter uma gerência remota, sem que isso incorra em custo de técnico de deslocamento e ter, entregar uma boa cobertura, é, entregar um serviço melhor, sem necessidade de onerar, digamos assim, é, em termos de serviço de visita à casa do cliente. É. Não, eu acho que isso passa por uma mudança de, de, de paradigma, né? o serviço do ISP não é entregar um, um, um número IP na ponta e a pessoa Sim. navegar, tudo bem, na essência é isso, mas Sim. tem muita coisa em volta que se ele não faz direito, o cliente muda. É, muda e, e o que a gente fala, além disso, o ISP tem uma baita oportunidade, é. Quanta, quantas empresas não lutam para chegar até o cliente? É. O ISP já está no cliente, e mais importante que isso, ele já está dentro da casa do cliente, é. ele já está dentro da empresa do cliente. Né? Então, quantas empresas buscam mailing para tentar atingir o consumidor? Cara, o ISP já tem essa base e melhor do que ninguém, porque hoje o cara pode dar um telefone errado para registrar qualquer outro serviço, é. mas o serviço de internet vai estar o telefone certo. Porque se ele é. tiver algum problema, alguma coisa, ele precisa de um contato. Eu tive um professor curso de pós-graduação que eu fiz, que ele falava, cliente bom é aquele que você já tem, é, é caro conquistar um cliente, mas é mais caro você manter o cliente, é. você tem que manter porque tem oportunidades que vêm daí, né? Claro, sem dúvida, e de novo, a gente enxerga no ISP muito isso, é, os ISPs têm uma oportunidade, hoje a gente vê pelos próprios dados da Anatel, nível de cobertura e a importância que os ISPs ganharam ao longo desses anos. É, na informatização do país, no, em prover internet. Hoje tive aqui fazendo parênteses com um provedor é, que, cara, está lá no interior do Pará, é, provendo internet em aldeias, em Olha. lugares que é, é, outras empresas ou as próprias operadoras não conseguem atingir. Poxa, esse cara tem uma missão. É, imagina que tem alguém lá que está conseguindo fazer uma faculdade, está conseguindo fazer um curso, é, adquirindo conhecimento, tendo acesso à informação, graças a esse provedor. É, então, tem uma oportunidade aí de não só prover internet, mas prover outros serviços e outras soluções junto. E aí, nessa linha, a gente está verticalizando essas soluções. Hum. Então, a gente está olhando para o ISP e fala assim: poxa, o que, que você tem de oportunidade dentro da sua base no segmento de indústrias? Cara, eu tenho esse portfólio aqui: eu tenho cibersegurança, eu tenho é, é, monitoramento, né? o tradicional CFTV, o vídeo monitoramento, eu tenho solução de Wi-Fi, eu tenho solução de. É, é, cloud, eu tenho N coisas dentro do meu portfólio e principalmente com o nosso time design center, eu te ajudo a fazer isso, né? essa é uma dificuldade a gente sempre vê muito falando os provedores estão até se arrepiando um pouco quando fala de SVA, né? hum, todo sim. mundo está falando SVA, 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 mas precisa realmente entregar um SVA que primeiro faça sentido que o provedor vá no cliente o cara fala assim, não é só uma economia tributária é uma coisa que faz sentido é, e segundo, algo que ele possa ter apoio. E é por isso que a gente desenvolveu internamente um time de design center. Esse time conta hoje é, com cerca de 10 pessoas, 10 engenheiros, que estão à disposição dos ISPs para desenvolver os projetos, mapear os projetos que os ISPs têm e desenvolver esse trabalho junto deles. É. Não, você, você falou tudo quando você citou né, o SVA, o valor agregado. Também não adianta nada, olha... Contrate o meu ISP e eu vou, sei lá, vou te dar uma bexiga, quer dizer, uhum. você não, não. Um serviço que você não usa, né? Você não, não tem necessidade, você né? Você não tem necessidade. Eu vou ou, ou lá em Salvador, olha, desconto na compra de aquecedor, sei uhum. lá. Falando, sim, sim, você, sim, você, sim, você, sim. É, sim é, claro. É, tem que ser algo que seja relevante. Claro. Conversei antes de conversar com você com uma empresa que elas faz aí um trabalho de planos, de programas de fidelização de prêmios, descontos e tal. Então, assim, cada um está tentando fazer com aquilo que, que tem a competência A WDC, claro. tem a competência de integrar soluções. É isso que vocês estão adicionando, estão somando com os ISPs, né? Claro, claro. É isso. A WDC tem esse DNA de de projetos, de soluções desde o início. Né? A WDC nasceu, como eu disse, no segmento de telecom e logo o próximo segmento que a gente começou a ter atuação foi o segmento de segurança. A parte de vídeo monitoramento, controle de acesso é. e tudo mais. Então, nesses ao longo desses 21 para 22 anos, a gente foi criando esse DNA, tem um bom espaço dentro do segmento corporativo e a ideia é que a gente possa expandir isso para dentro dos ISPs. Fantástico, olha, Paul, muito legal ter tido essa oportunidade. Né? O nosso tempo já voou, mas eu fiquei bastante Contente de saber as novidades, essas novidades aí da, da WDC. Espero que a gente possa voltar a conversar novamente sobre o chapéu da Brint ou no chapéu do Papo Fácil, a gente. Claro. É todo aberto para vocês, a gente marca, né? E agradecer a sua disponibilidade de compartilhar isso com a gente. Imagina, eu que agradeço mais uma vez por, pelo espaço. Se eu puder aproveitar fazer um convite Opa, é, é, aos ISPs, a gente é, tá com um escritório novo onde a gente está trazendo um showroom vivo, que a gente fala, um hum. espaço. Para que os ESPs possam materializar isso que a gente está falando. Então, poxa, mas o que é essa solução que a WDC está falando? O que é esse produto que está ali dentro? Cara, visitem o nosso showroom, quem puder, a gente está aqui em São Paulo, na Abrint, aqui tem muitas soluções também que estão expostas. Mas reforço, nosso time está à disposição para desenvolver esse trabalho, assim como está ao longo desses 21 anos, mas reforçar e ficar cada dia mais próximo dos ISPs e de quem precisar da gente. É. Não, que legal, eu, eu, eu sabia dessa sede nova. Até uma pena que a sede antiga era quatro quarteirões, lá do meu escritório, é, ali no Brooklyn. É, exato. Né? Um lugar muito legal, um prédio, uma vista bonita, Sim. mas vocês devem estar, melhor, com certeza, melhor instalados. Estamos pertinho. Estão pertinho, não está tão longe assim. Legal. Valeu demais. Esse foi mais um podcast da jornada aqui da Brint, do Encontro Nacional do 2024. Que a gente possa voltar a conversar e que não demore muito. muito obrigado, Xanó. Obrigado, tchau, tchau. Obrigado. thank you